Já é. Ah, mano, mas também, o que tá acontecendo com esse time, cara? Vocês são burros, mano! Caralho! O outro da Cal de Barão com 3 gomos de vida. A Kaisa ficou parada na frente do Brand pra ver se ele acendeu o cu dela. Não é possível, meu Deus. Inacreditável, é o caralho do time da Deep Web, velho.